Hi, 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 da. Hi, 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 da. Hi, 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 da. Good evening, everyone. Buenas noches, buenas tardes. Bienvenidas aquí en las Cuevas del Pino. I'm really, really happy to welcome you all for this final event of today, welcoming our pages, our chais, our friends, the Huni Kuin, the Huni Kuin family, who have been here with us for the last 2 days. Today we will be encountering, tonight, we'll be encountering the plantas maestras, the plants, the teaching plants, the teacher plants, plants that are very important for the healing rituals. We've been talking about it this afternoon for those who've been there. But without much ado, I just wanted to welcome you, introduce them to you. Please clap them, clap or welcome them warmly with a warm clapping. And yes, nothing else. I will pass on the microphone and please enjoy. Thank you very much. Acho que esse tem esse tradução, né? Is there translation? Tem translation, né? Tá bom. Tudo bem, so né? It's me then. Okay. Yeah, you do it, Kat. É? Tá bem. Okay. Eu vou falando, você vai traduzindo. Tá bom. Tá bem. Olá, boa tarde a todos, senhores e senhoras. É um prazer muito grande. It's a big pleasure to be here. Quero... And you have translation? Ah, okay, okay. Sorry, sorry, I'm sorry. Muito obrigado a todos. Eu me chamo Tianá, eu sou da família Huni Kuin. Estou aqui junto com minha família, com meu povo. Aqui minha companheira e também co-criadora do nosso ONG Living Bridge. Estamos aqui pela primeira vez, aqui na Espanha, participando desse encontro sagrado, esse momento de arte. Quero primeiro fazer um agradecimento especial a todos pela esse lindo encontro que estamos tendo junto. E agradecer a todos os espíritos desse lugar, que quando eu cheguei aqui, além de todos nós, além de todos os bons espíritos que estamos aqui junto, eu encontro esse lugar tão, tão lindo, tão profundo, tão ancestral e tão presente e tão futuro, né, que esse lugar nos proporciona. Hoje, há poucas horas atrás, a Daniela me perguntou o que é um espaço sagrado, o que é um espaço cerimonial. Esse, para mim, a resposta, esse é espaço sagrado, esse é espaço cerimonial, onde todos nós possamos sentir bem, né? Onde toda a nossa família, as crianças, homens, mulheres, velhos, senhores, nós se sentimos bem, né? Então, aqui vamos apresentar para vocês que nós trouxemos umas ervas perfumosas da Amazônia. São as ervas que ajudam nessa cura, ajuda. Normalmente nós tomamos banho, todo o nosso corpo, nós tomamos banho geral, né? Mas hoje aqui vamos fazer um banho para os pés, para as mãos, para o rosto, né? Para que a gente também sinta um pouco, né? E como essa união, né? Hoje em dia, nós somos nova geração. Eu
Honro muito a sabedoria do meu povo, dos meus ancestrais, dos meus vôos antepassados, né? Com que estamos, com que aprendemos, né? Então, hoje nós somos os continuadores desses valores da nossa família, né? Desse conhecimento ancestral. Hoje está com nós e estamos compartilhando com vocês, compartilhando esse momento importante dessa união, né? E aqui dentro dessa planta, desse banho sagrado, nós teve a união da planta da floresta e as plantas daqui mesmo, desse local, né? Desse espaço, né? Então, estou muito feliz de essa. As plantas também podem se unir para curar, né? Tanto como nós podemos se unir para um benefício, para um conhecimento, para um crescimento, porque sozinho nós podemos ser tudo, mas tudo junto é uma transformação maior, né? Então, esse é a sabedoria dos meus ancestrais, unificar as plantas para nós curar, para um benefício maior, né? Então, estou aqui muito feliz dessa união, de todos, né, a família, de todos nós que estamos aqui. Eu vou passar aqui para minha companheira e também co-criadora desse união, né, para também falar um pouco e a gente começar. Rau jauxi. Boa noite. É um prazer grande de poder compartilhando essa medicina dos banhos, que principalmente as mães delas são sempre usando, né? E é uma medicina de dia a dia, como eu aprendi. É, também fazendo isso hoje, também eu quero que vocês levem como uma inspiração para o seu dia a dia, né? Porque todos nós, sempre humano, gosta de acumular todas as coisas e fica lá guardando e pode ser ficando doente, né? E essas folhas, esses banhos ajudam muito de limpar, né, nossos pensamentos, levando nós na conexão com nossa terra, com nossas plantas, com nossas medicinas. E assim, essa aqui leva como um ensinamento e leva para o seu dia a dia, porque aí é nossa vida, né? Nosso dia a dia. Agradecendo muito essa oportunidade de compartilhando, trazendo essa sabedoria da floresta. E como Living Bridge, é muito importante de misturar também nossas folhas, né? Dois folhas que estavam crescendo na floresta, na Amazônia, e o restante, como alecrim, como lavanda, como oliva, como a folha de laranja, que vai dar uma força, que vai dar uma limpeza nesse momento para todos nós. E aqui, a Siá e Timpani, também o Nauibá, Paibu, Janá, vamos cantando também um canto tradicional, que é para convidar todo mundo a tomar um banho, entrando nessa força da terra, entrando nessa força da cura, né, da união. E aí vamos recebendo mesmo assim esse abenço da natureza mesmo e levando realmente como inspiração para nosso dia a dia, para nós viver bem futuro, para nós ter força para andar para a terra, andar para a cura, andar para a família. Muito obrigado. Haush, haush. E só a prática. Tá bem. E a praticalidade, agora nós abrimos agora com esse canto. E depois, se você quiser, só lavar sua mão, mas também pode tirar seu sapato para poder chegar aqui, né? Elas dois vamos servindo. E só vem. E depois você pode
sentar de volta no seu lugar e curtindo o sentido, né? E as cantorias que vamos chegando. Auch. Kuya raya rau kubina kubina yo raya rau kubina kubina yo Bishino bakurino kuraya rau kubina kubina yo Bishino bakuri raya rau kubina kubina yo No nachi nachi no boto yo Bishino bakuri no nachi nachi no boto yo Nisundao kubina kubina yo Nisundao kubina kubina yo Tekun ika bakuri no nachi nachi no boto yo Tekun ika bakuri no nachi nachi no boto yo Tekun ika bakuri no nachi nachi no boto yo Vamos lá, né? Vamos iniciando, vocês vão dando banho e vamos cantando. Então, quem quiser experimentar, é, como o Kati te falou, pode vir aqui na frente. E assim elas vão dando banho no pé, na mão ou no rosto, onde você quiser. Você faz sentado? Não, assim, em assim pé mesmo. Tá assim. Em pé mesmo. Uhum. Essa aqui não. Rato na chama bem carne que aqui. Um rato vou sair um pichar na galga. Haus, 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 haus. Ush, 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 ush. Nei sunrau pupa. Nei ushibu. Kengi lenki. Hushanau bat nashimaki. Nei sun shushawaki. Nei sun kayawaki. Ush. Shinan kaima bidanki. Shinan kayawaki. Ushai pui. Namai pui wustin pui dai pui. Shinan pui wakina. Ush. Ush. Bahaya haya Bahaya haya Bahaya hai Bahaya haya Bahaya haya Bahaya hai Hari pau katam
Hare Pagatam, Boska Pagatam, Boska Pagatam, Bahaya Haya, Bahaya Hai. Vahaya haya, vahaya haya, vahaya hai. Hari pagatam, hari pagatam, nisum pagatam, nisum pagatam, anahanu hunima, anahanu hunima. Hede hana chipuwe, hede hana chipuwe, hari pagatama, bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Hari pagatam, hari pagatam, chanawaka chipumi, chanawaka chipumi, yura pagatam, yura pagatam, bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Engashawa hinaya, engashawa hinaya, haman pa bukaki, haman pa bukaki, tori pa butama, tori pa butama. Here hana chipumi, here hana chipumi, bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Hari pagatam, hari pagatam, isim pagatam, isim pagatam, hiri hana chipumi, hiri hana chipumi, anahanu hunima, anahanu hunima, bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Nawa tutu puyma, nawa tutu puyma, hawan pao bukaki, hanu pao bukaki, tori pao butama, tori pao butama. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Bahaya haya, bahaya haya, bahaya hai. Escava tori pa butama e sim pa bui e sim pa katama e ora pa kai e sim yu shin kai dan a heri hana chipun ha pa butama ush ush haush haush haida na muka pichat ta shun pa shinan kai ma ta shun ya
ai, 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 ninka e nibirama, ai, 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 ninka e nibirama, ai, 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 panaka wa ninka po, ai, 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 panaka wa ninka po, ai, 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 yoraka mana wana, ai, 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 yoraka mana wana, ai, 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 mi yo shinkai wa, ai, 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 mi yo shinkai wa, ai, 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 yoshinba soke dama, ai, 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 yoshinba soke dama, ai, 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 mi pa u ashiya, ai, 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 mi pa u ashiya, ai, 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 mi pa u mi choa, ai, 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 mi pa u mi choa, ai, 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 pa u mi choba inki, ai, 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 pa u mi choba inki, ai, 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 mi pa u osoa, ai, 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 mi pa u osoa, ai, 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 ano shabatanima, ai, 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 ano shabatanima, ai, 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 pa shabatanima, ai, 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 pa shabatanima, ai, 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 ano shabakaine, ai, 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 ano shabakaine, ai, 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 ami ya uskawa, ai, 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 ami ya uskawa, ai, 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 shinamba sokirama, ai, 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 shinamba sokirama, ai, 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 hiri shobo shinama, ai, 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 hiri shobo shinama, ai, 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 shane pobana, ai, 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 shane pobana, ai, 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 na wa pobana, ai, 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 na wa pobana, ai, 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 abi mi ayo waki, ai, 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 abi mi ayo waki, ai, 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 pa yo wa shono na, ai, ai,
ai i pa yon a shonona ai i ai i ai i ai i yon a shononen ka wa ai i ai i yon a shononen ka wa ai i ai i ai i ai i Ninka e ne birama ai i ai i Ninka e ne birama ai i ai i ai i ai i Anobon antanema ai i ai i Anobon antanema ai i Ai i ai i ai i pa bon atanema ai i ai i pa bon atanema ai i ai i ai i ai i Pau sun sun riona pau tu mashkatire pau mania kata pau maya kata ma pau bua kamu pakuci hi ha Siren, push Muito obrigado. Graças. Esse canto, primeiro canto, foi canto de cura, que para limpar, né? Para limpar, como é uma linguagem dessa planta, né? Que com banho, com canto, a gente purifica as emoções, purifica a mal-estar, né? Purifica os maus pensamentos, né? Assim trazendo liberdade, harmonia, que essa sagrada medicina nos proporciona. E a segunda canto foi Shinankaimá, que quando nós cantamos para Shinankaimá é para que os nossos pensamentos clareias, né, que nossos pensamentos conecta com nosso coração, conecta com a vibração boa, né, conecta com alegria, né? Então é Shinankaimá, segunda música, né, que a gente chamando a força positiva do pensamento, né, a força boa do coração também despertando esse espírito sagrado que habita em nós, nesse espírito da vida que habita em nós, né? Porque para nós fazer esses trabalhos sagrados, temos que despertar. Se a gente fazer dormindo, não conseguimos atingir o sagrado. Quando nós estamos despertos, o sagrado desperta com nós, né? E todos nós somos sagrados, tanto os homens, tanto as mulheres, né? Que nós co-criamos junto com a natureza. Nós somos a natureza. Nós, indígenas, se sentimos parte da natureza, não maior que a natureza, né? Nós somos junto com a natureza. Então, todos nós, humanos, não devemos ter medo da transformação, né? Porque a natureza sempre está transformando. E nós vamos junto, né? Cada vez melhorando, cada ano, cada tempo, cada século. Vamos fazendo nossas histórias bonitas juntos, né? Precisamos criar esse espírito de luz, criar esse espírito de harmonia, criar esse entendimento
entre os corações, principalmente com o espírito sagrado da terra e das plantas. Então, muito obrigado quem participou esse banho. Vou fazer o último canto para encerrar e passar para nossas queridas mestras para continuar esse lindo celebração. Haus. Just to, so when you do it yourself at home, you just pick the flowers or the plants that look at you or you feel connected with. Very simple. Can be two or three different ones. And you just put them into the water on your stove, warm them up, and when you have taken a shower afterwards, just wash yourself. Very easy. Very good. Hausch, hausch.